O meu poema não guarda relação com a realidade. Quando muito, escrevo sonhos que ando sonhando acordado. São sonhos pré-fabricados, tecidos de forma vaga. Sonho poemas escritos por poetas que não li e os escrevo com a certeza de que a mim não me pertencem. O poema não reclama, não requer asepsia, apenas pede passagem, como um quisto que supura. A urgência do poema não condiz com a escritura. Deve o poema ser lento, gerado célula a célula, como um corpo que se forma, um bicho que se transforma, ou como fosse a laranja que se faz de casca e gomos. Em cada gomo, milhares de pequenas bolsas lágrimas. E somem-se ainda os átomos do líquido que a informa, até a conclusão óbvia. Toda laranja é um poema. Toda vida é um poema. Toda coisa é um não poema. Mas uma coisa se muda em poema, se transmuda. Poema coisa, poesia. Poema objeto é outra coisa. Um poema é um poema, apenas e tão somente. A medida do poema nasce na palma da mão, galopando até a língua no ritmo desejado. Mas a música do poema é o ouvido do leitor. Alguns poemas têm cheiro, outros há que têm sabor. Outros buscam harmonizar os sons, perfumes e as cores. O meu poema procura a ordem fora da ordem. Mas não resiste o poema que não reflete uma imagem, ainda que distorcida em figura de linguagem. Pois assim é o meu poema, lúcido, lúdico, meu. De outra forma, valeria transformar sonho em poesia? Eu vi a moça atravessando a rua sob substantivo e prene de sorrisos, vestida em primavera e acalantos. Um ventre saliente, uma redoma, onde dormita o som e o sonho sonha. A moça aproximou-se e me beijou, como se beija um filho antes do sono. E sem dizer palavras, minhas mãos, tomou nas suas e me conduziu entre detritos, gritos, correria. O
Os edifícios se multiplicavam acima das cabeças apressadas. O ar escasso, a gente que passava, não me deixavam perceber que a moça me abandonava em meio ao burburinho. Em minhas mãos, um girassol vermelho substitui as mãos que até aqui me navegaram por entre os escombros da cidade. De novo solitário, recolho-me a vigília dos meus dias. Já muitos girassóis tenho guardados no ventre escuro de acordado sonho, cativo de pacífica certeza. A moça barriguda é uma invenção que o sol depositou nas minhas mãos. Não sou anjo nem mulher, apenas sou esse sopro de carne, sal e espuma sobre uma concha de vento ou um lençol de cetim. Nem menina nem mulher, apenas esse perfume entre almíscar e alfazema e um leve cheiro marinho entre o menstro e o mureru. Nem poeta nem mulher, apenas essa menina, enredada na tristeza, que toma conta de mim, olhando correr o rio. Anjo, menina, mulher, apenas sou esse gesto, forjado pelo desejo, tatuado em fogo e beijo em meu peito de poeta. Não era ainda a hora de te escrever, por isso fui ao Averno, como fazíamos todas as sextas, e mergulhei meu sangue engordurado em miligramas de moléculas de álcool. Mas já não havia o absinto de uso exclusivo dos românticos pálidos. Na passagem pelo Estige, sempre ponto obrigatório, vi que o alfange prateado sangrava recém-usado. Perguntei-me quem seria o destinado a empunhá-lo. Ah, pântanos da memória, desabrochai em begônias, gardênias, gerânios, rosas, asfixiando o enxofre que exalam vossas entranhas, palude, paú, paulís. Ouço soluços ao lado. Um espectro de mulher, a face descarnada, as mãos trementes, implora-me o mísero trago. Ao fundo, a music box aspergia sobre nós os nós de notas e sílabas de um tango retropós. Em vão a busca prossegue nos vãos dos leitos impuros. No flagetonte ou no aqueronte, meu corpo cambaleia relutante sob o peso dos vícios que me incutiu a nave de Caronte. Às portas do Letes o dia se levanta, e eu sorvo o esquecimento em lentos goles de quinino. O líquido me queima os lábios e as entranhas, um rito de encontro com algo que não vem. Por entre a turba apressada, meu corpo segue em direção contrária. Na boca um gosto amargo e um peso indefinido me oprimindo o peito, além de uma certeza: não era ainda a hora de te escrever. Sigamos então tu e eu, enquanto Manaus se estende sobre o céu, como um paciente anestesiado sobre a mesa. Caminhemos pelas mesmas ruas, quase desertas a estas horas, sob uma bruma ilhotiana, montando as fachadas dos hotéis de conveniência, ouvindo ao longe a doce música das sirenes. Ah, Manaus, Manaus, o mais vil de teus poetas, vomita sua sintaxe indefinida, arrastando-se no lodo da cachoeira, em busca de alguma felicidade provisória, ou uma dose violenta de qualquer coisa, mergulhando a alma nessa tenra madrugada de outubro. Abraço o poeta, e o beijo que deposito em sua boca é amargo e fedido. Peço uma tangerina e mais outra, e o cheiro que toma o ar me embriaga, mais que toda a cerveja e toda a urina do banheiro fétido. O poeta sussurra alguma coisa sobre as moças assassinadas da praia da Ponta Negra e fala de aspectos e histórias de amor, e eu mal consigo perceber o movimento de sua língua de chumbo. Tomo suas mãos nas minhas e ele adormece, murmurando preces pelas moças assassinadas. Ah, Manaus, Manaus, quanta poesia desperdiçada nas flores que o rio insiste em devolver à areia no invólucro de espuma. Onde estão tuas crianças, cidade? Onde estão tuas mulheres, teus velhos e tuas úmidas meninas túmidas? Em que longínqua guerra fratricida eles se sucumbiram? Ah, maninha, não me curvo às urgências do teu sexo ou ao discurso murdo dos teus bêbados. Seria a poesia uma doença tropical? A bruma cai em flocos e tem gosto de açaí. Precisamos beber algo quente que nos anuncie amanhã como um galo ou uma fábrica. Dá-me tua mão. Ainda é tempo.
As horas passam como cães na noite sobre o meu corpo de ervas verticais, mesclando sons, ruídos ancestrais ao silêncio do quarto. O forte açoite do vento prenuncia a tempestade. Relâmpagos inventam sombras tortas nas paredes de formas natimortas. Uma forca, um punhal, uma deidade pagã. Em meu peito um animal freme, se agita, as mãos crispadas sobre o torso nu. Já não fala, balbucia, geme. Buscando sonhos numa busca vã, meu corpo explode em derradeiros esforços nos murmúrios convulsos da manhã. É madrugada. O ritual dos bardos faz-se preciso e lento. Peregrino, meu corpo vertical é um fantoche, cambaleando em cordas invisíveis. Já não sei quem sou. Naves de papel num circunscrito céu circunvoluem entre as amarras de completo gris e bandos vira-latas de mendigos. De repente, uma pomba rasga o ar num pardacento fecho de luz. Não, nenhum olho fixou aquele instante, preciso instante feito de lampejos. De mim desperto silencio o grito que se formar exausto no meu peito. Agora vou dizer-vos sobre mim, ó multidão, destino e oceano. Estai atenta para que as palavras fundam-se em fogo e bronze na memória. Dos homens ocos já trilhei caminhos, plantei sementes de noturnos sonhos, fiz-me passagem, ponte, travessia. Hoje sou ontem e amanhã e sempre. Fui peregrino, traduzi montanhas, levando em mim o caos que poderia trazer à luz a mais brilhante estrela. Amei sem não a alma transbordante e a solidão dos poucos que souberam viver a vida como se extinguir. Assim falava Zaratustra. Trago nas mãos a lâmina dos anos que passaram por mim tragando sonhos, sementes de um passado sem memória, inúteis fragmentos. As velhas alegrias disfarçadas tatuam sombras em meu rosto pálido. Sorriu amargo, limo transparente, refletido nos dentes amarelos. Meus olhos baços já não sonham luzes sob o cantar monótono do vento, palavras surdas nos meus lábios cegos. Antúrios se renovam no meu peito e de meus braços pendem sensitivos. Os pés carregam o peso desses sonhos. Negras ressonâncias inventando hemoptises na calçada. Um barco rasga lentamente a água e uma gaivota faz evoluções tardias. Pela beira, dois cães magros, como dois homens, caçam nos monturos. Aos poucos, desfaz-se a tarde submissa à noite. O imenso pássaro sombrio, sobrepairando o azul sobre a cidade, o hálito morno, as garras afiadas. Meu peito ainda lateja a dor antiga, tanto cruel quanto serena e amiga. Setembro não tem sentido, nas mãos encanecidas e nas cães vibráteis, a força do vento, nós invisíveis de forcas plantadas sobre o caminho. Setembro não tem sentido nas pedras que o tempo acumulou com precisão sob nossas retinas tão fatigadas e nossos pés vegetais tão inúteis. Os dias fastos são lembranças fúteis, forjadas na temperança do ocaso de nossas últimas desesperanças. A nós, nos resta agora esse torpor, mal encoberto em raras alegrias, nonadas. Setembro não tem sentido. Os ecos de setembro ainda ressoam, na seda refletida em cores débeis, no manto da cidade adormecida, nos tímpanos noturnos da manhã. Os gritos de setembro são vagidos, impressos em meu peito mineral,
abutres e panteras concertados na lúgubre canção das incertezas. Os gestos tatuados nas retinas são rastros que carrego como um fardo da inútil temporada em nosso inferno. No meio, bem no meio do caminho, a escolha didatiza meu fracasso entre o sim que é não e o adeus que é sempre. Caminhos que se bifurcam, traçados no tabuleiro de jade, onde a besta se deleita entre pétalas de pedra e uma cascata de sangue absinto. Caminhos multiplicados, caminhos de descaminhos em vão limitados, entre o sim que dá passagem e o não que abafa, prende, verga, humilha e mata. Os homens que tenham sido se encontram nos olhos cegos do outro, nas mãos rugosas do outro e até no hálito apodrecido que emana do outro. Meu corpo vaga nas escuras câmaras, feito um canelo em meio ao maremoto. Andarilho, Januário molda o passo reticente de insulado ao marulho pelágio unissonante, lençóis de sol, de sal, sargaço, mar. O olhar marítimo de Januário mareia a caravela em mar revolto, o quarto sossobrado, cato imundo, sondando velas, ventos, vendavais. Ó náufrago da nave tempo, despe de tua face hirta de perror as sombras esculpidas pelas horas de abandono, torpor e negridão. Detéria gávea o marinheiro brada, um canto sufocado sob as vagas. Às portas do encantado me detenho, olhando o chão lavado por silêncios, buscando abismos, marcas de outras lendas, no lânguido rumor do rio corrente. E tu, náiade minha, guardiã, do negro espelho espedaçado, em nenúfaros lunares debruçada, feito Ofélia em orquídeas mergulhada. Desarma-te, por fim, de clave e clave, e assoma-te, guerreira montaria, à pele, à carne e ao fogo dos sentidos. A cabeceira de teu leito jazo, adormecido por noturnas vagas, de goze, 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 goze. A fronte guarda sombras de outras eras, e um par de olhos tão tristes que canção alguma alcança. Fixa as ancas, lançam o rabo que balança ao som do vento. A branca estrada sob o ubre úmido é o caminho da força eclipsada, a meia-luz que se forma em aura no cósmico avatar da terra farta. Esta a imagem da vaca, impura e bela. A tortura ordenada indiferente, as asas ruflam num ruído surdo, buscando o largo campo do universo. A vaca precipita-se no éter, a vaca precipita-se no espaço, o olhar perdido em algum vão do éter. A cidade anoitece os seus desígnios sobre as hordas de selvagens andarilhos, murmurando gritos sob o burburinho dos inúteis, dos descrentes e dos bêbados. A cidade com seus círculos vorazes de granizo e fogo, gelo e sangue serpes. A cidade, precipício e suas sendas, suas sombras, seus pudores, seus pecados. Sob a luz difusa revejo Francesca, fazendo striptease a música do vento. Outros tantos corpos nus por nós passeiam, lágrimas, canções, sussurros e gemidos. Quedo-me em silêncio ao pé da poesia, embriagado de desejo e agonia. Músculos noturnos retesados são arcos distendidos contra a luz que o sol desenha em círculos concêntricos na pele negra azul da alta manhã. O ritmo das asas são tambores frenéticos, rasgando o espaço-tempo, relâmpago de hermes rutilante em ônix e ébano forjado. O assombro e multidão multiplicado é um frêmito lascivo em cada corpo e um grito sufocado na garganta. Meu peito não resiste ao chamamento e um urro sai de mim feito uma lança. Nagô, Zorobabélia e Yorubá! As palavras são pedras frias à margem da estrada que atravessa o automóvel. São peixes mortos de dominga-feira, cavalos pastando plástico e aço. Palavras são carcaças na corrente, lavada em mercúrio e lama.
São galos sem manhã, cachorros atropelados, espelhos estilhaçados, disparos dispersos. Cabe ao poeta cuidar que o lixo em transubstância invente a dura geometria do poema. E o barulho, o mau cheiro, a porcaria sobrepairem no éter sublimados em cor, ritmo, imagem e harmonia. No meio da escritura do poema, me vi perdido numa selva escura, por entre feras que desconhecia, talvez espectros de uma outra lida. Em vão buscava no negrume denso alguma luz de algum outro caminho, um veio, uma vereda, escassa trilha que me levasse para além do transe. Transida de silêncio, uma pantera, vibrando o fogo de impossíveis falsos, sobre meu dorso deita o peso eterno. Do medo renovado a cada instante, as garras invisíveis me violavam, dilacerando a pele da memória. Soneto meu, Faustino de armação, tramado e arquitetado em vários pés. Desarma-se em desvios vãos, limítrofes à tinta e ao papel. Meu canto fraturado é um crânio morto, oco, osso, síntese de nada ou coisa alguma. Crianças e urubus, canteiros de noturnos girassóis. Soneto meu de têmpera diversa, forjado em noites sob lamparinas, silvos de partidas, salvas perdidas. A ti revelo-te tua natureza, a ti entrego-te meu braço destro, meu sexo, meus olhos e meus delírios.
sentido da poesia. Se tu fizeres essa pergunta para 10 poetas diferentes, tu vais ouvir 10 respostas diferentes, com certeza, e todas elas excludentes. Eu tenho uma resposta bastante simples. Eu acho que a poesia serve, aliás, para nos fazer pensar fora da realidade. A poesia não tem utilidade. Então, por que nós insistimos em continuar fazendo poesia? Exatamente porque ela nos dá prazer. Não só o prazer de fazer, o prazer de ler a poesia dos demais. Faz tanto tempo, acho que ainda criança, eu ouvia música no rádio e eu copiava as letras. E quando eu não entendia direito, eu fazia do meu jeito mesmo. E aí eu fui parceiro do Caetano Veloso, do Chico Buarque, do Milton Nascimento, enfim. O meu primeiro livro foi O Corpo Enigma, que hoje eu meio que rejeito ali, porque ele é um livro mal acabado. Mas o primeiro mesmo foi o Fragmentos de Silêncio, que é um livro de poesia. Bem, eu gosto de tudo o que eu faço, é óbvio, senão eu não faria. Mas me dá muito prazer escrever ensaios, porque eu acho que eu estou fazendo, aí sim eu estou fazendo alguma coisa útil, ao contrário da poesia. Quando eu escrevo poesia, eu escrevo para mim mesmo. Quando eu escrevo ensaios, eu escrevo pensando em outras pessoas, em como esses ensaios serão úteis para a melhor compreensão de outros trabalhos, de outros poetas, inclusive. Poesia para quê? Poesia para nos fazer rir, para nos fazer sofrer e para nos dar prazer.